Trife Tiger 900 GT ou Rally Aragon Edition? Okay, let's go. Querendo bater em mim, não, aqui, cara, porque eu sou do time dos baixinhos. Tamanho é documento? Não. Mas se não for, a minha já começou na frente, né? Ah, vai. Bom, bora. Vai ser aí um bate-papo, um podcast. E aí, quem ganha? Quem ganha? Eu sei que você tá numa grande vantagem, porque a Rally é uma bela moto, porém, não podemos deixar de falar da GT. Olha, eu sou fã de vermelho. Ah, eu quando era São Paulino. Você tá de vermelho. Eu quando era São Paulino, eu quando era criança, eu era São Paulino. Então, aqui, ó. Vermelho, preto e branco. Então eu sou fã de vermelho. Se essa cor estivesse nessa aqui, pra mim tava tudo certo. Eu acho que você já disse tudo, se tivesse, mas não, não está. É. Então aqui já tem um ponto positivo por conta da cor. Bom, então vamos lá, né? As principais características, as duas motos são basicamente iguais com diversas características distintas. As duas possuem um motor aí de 888 cilindradas, 95 cavalos de potência e quase 9 kg de torque. É muita força, um motor muito equilibrado, tanto em um quanto em outra. É o mesmo motor, lembrando. Mesmo gente, motor. Mesmo motor. Isso, essas características são em outros aspectos, sim, não no motor. Até é o chassi, né? O chassi também é basicamente o mesmo chassi. Basicamente não, é o mesmo chassi. Ambas as motos contam aí com bolha ajustável, faróis em LED, farol auxiliar de neblina, setas em LED, protetores de mão. A gente tem também suporte para bauletos. Os bancos são iguais também. Os bancos são iguais. Não muda. Quick shifter nas duas motos. Muito bom, não é quick shifter. É, como que é? Drive Shift Assist. Isso mesmo, Drive Shift Assist. É um nome chique, mas é o Quick Shifter. É o Quick Shifter Up and Down. Então, seja para passar ou para descer marcha, você não usa a embreagem. Embreagem você só usa para sair, talvez um pouquinho no off-road. E pensou, já trocou, né? Pensou, já trocou. Pensou, E o bacana é que quanto maior a rotação, mais rápido ele fica no acionamento. Uhum. Embaixo ele fica um pouco mais duro, ele fica assim. Mais lento, a troca isso. É mais lenta, talvez para preservar o câmbio, né? Pode ser. Em alta, você... Nossa, a saída de pedágio é maravilhosa. É legal, hein? Para quem gosta de moto esportiva, vale a pena andar em Big Trail, porque... Nessa Big Trail, né? Porque não é todas que tem, né? Não é todas que tem. Essa aqui é bem legal. Bom, as duas aí vêm com o sistema de exaustão igual, as pedaleiras iguais, mas enfim, a moto é... Basicamente igual, vamos falar o que, que é diferente. O que, né? Tem de diferente? E o que cada uma... Qual o perfil de cada uma? Qual o público cada uma vai atingir? Eu acho que a galera que assiste, que é antenada no YouTube e gosta de moto, sabe já que a Rally é mais voltada para o off-road e a GT é mais voltada para o on-road. Para começar pelas rodas. Então, um dos principais diferenciais aí são as rodas. Na Rally, a gente tem as rodas raiadas, aro 21 na dianteira e 17 na traseira. Já na GT, aro com rodas de liga leve, 19 na frente e na traseira 17. O que eu senti muita diferença na hora de manobrar e no off-road. Sim. A Rally aqui, então, ponto positivo aqui para a Rally. Porque por conta do aro ser um pouquinho maior na hora de... Principalmente na hora de manobrar. Na hora de manobrar. Você não sente muito peso da moto, acho que por conta do aro, que é um pouquinho maior. E aqui você sente um pouco mais, acho, por conta dela estar mais baixa, ser mais baixa. Sim. Você sente um pouquinho mais o peso da moto em si. E também aqui ela fica um pouquinho mais alta, né? A dianteira fica um pouquinho mais alta, não só pela roda ser maior, também por conta da suspensão. Então tá aí um outro diferencial, que é o conjunto de suspensão. Sim. Na Rally ela é equipada com conjunto de suspensão Showa, e na GT, que a gente tem aí, é uma Marzocchi? Marzocchi, não é Marzocchi. Mas também não deixa a desejar não, viu? É um curso um pouco menor, se eu não me engano, é o quê? 180, se eu não me engano. E aqui é 240. Então, dá uma diferença legal, né? E aqui é dourado. Que é muito mais bonito, né, meu bem?
Mas aqui preto também não, tá combinando. Do lado é muito, olha o contraste que não, dá na moto. É bonito, cara. Não tô falando. É. Mas aqui também caiu muito bem. Eu não, ó, do jeito no conjunto, a Trife, eles assim. Ela ficou louca na minha moto, cara. Eu amei essa moto. Eu amei as duas, na verdade. Mas eu sou do time da GT aqui, porque tem um motivo de eu ser do tá time bom, da então, GT. Então, antes de você falar o seu motivo, vamos continuar os diferenciais. Sim. Né? Terceiro diferencial, que é muito importante, na minha opinião, principalmente para quem gosta de andar na terra, que o risco de tomar um tombo é um pouco maior e está bem exaltado aqui na Rally, que é a proteção das carenagens. Então, aqui, se eu tomar um tombinho, eu tenho certeza que não vai ralar minhas carenagens. Mas e vamos aí? Falar e aí? Também que, acontece, tomar um que é só você não ser roia e não cair. Ou você pode ir lá vou e soltar comprar um vídeo da Mariana aqui, ó. Se liga aí nesse vídeo aí. Amor, eu presta atenção aqui. Eu quero cair. Presta atenção aqui. Tá muito lindo. Tá mais difícil. Tá muito lindo. Amor, tá mais difícil que a gente andou lá do que aqui. E aí, o que, que vocês acharam? Eu não caí. Caí? Ó, eu parei. Ai. A gente fez uma viagem lá pro sul do país. E aí a gente pegou um trecho muito difícil, muito difícil. Por isso que, ó, a GT é mais voltada pro on-road. Mas no off-road ela não ela deixa, não deixa a desejar. Desejar. Não. O mesmo lugar que a Rally foi, a GT foi. Sim. E foi muito bem. Sem nenhum susto, sem nada. É que eu sou chorona mesmo, fiquei com medo, confesso, não tenho vergonha. Fiquei com medo por conta do peso da moto, choveu muito, tinha muita pedra, estava muito liso, tinha muito barro, e eu fiquei com medo, chorei, mas depois eu continuei. Então vamos para o quarto diferencial aqui em relação aos dois modelos. A gente já falou das rodas, a gente já falou da suspensão, a gente já falou do protetor de quadro. Porém... Vamos ver se você está esperta, qual que é o próximo aí? Porém, não, calma, você falou que não tem proteção aqui? Não tem. Tá, não tem. Protetor de carenagem ela não tem. Tá, de carenagem, exatamente. Isso, eu falei quadro. Quadro não, carenagem. Carenagem, porque aqui, ó, de motor ela tem. De motor ela tem. De motor e o de Carter? O de Carter ela... Ela tem, tem. Então. Não é pra pegar uma pedra, não é pra pegar nada pesado, mas tem. Por isso que ela é mais voltada pro on-road, porque mais dificilmente você vai pegar uma pedra e vai bater ali, bem mais difícil. Sim. Porém, ela tem aqui uma parte que... Sim, ela tem um protetor ali. Isso, e aqui a gente já aqui tem uma aqui é de maior. Alumínio. É, mais parruda, né? Mais parrudo, pra... aqui aguenta aqui porrada. Aqui aguenta porrada. E sim, aguenta de verdade, porque o que a gente andou com essa moto... Aguenta de verdade, cara. Aguenta de verdade, olha. As duas aguentaram muito, né? Muita porrada. Foram 4.500 quilômetros. Muita estrada, bastante off-road. Bastante off-road, alagamento lá em Santa Catarina. Alagamento. Alagamento, muita chuva. A gente rodou em praticamente todos os modos de pilotagem. Você andou no todos Sport? Todos os modos de pilotagem. Eu amei o Sport naquela serrinha, sabe? Sim. É uma delícia. Ainda mais uma moto esportiva. Ainda mais com o Trife Shift Assist. Sim, é uma moto esportiva. Fica uma delícia. Basicamente é uma moto esportiva. Ela fica muito gostosa de andar. Então, por conta da roda, das rodas serem diferentes... da suspensão dianteira ser diferente, inclusive a traseira também é diferente, a traseira na GT ela tem um auxílio eletrônico, então os ajustes sim, você faz eletronicamente pelo punho ali na mão, né? No punho esquerdo você consegue ajustar a suspensão, se você está com passageiros, se você está com bagagens. Isso é muito legal. Isso né? É muito legal, isso traz uma dinâmica mais bacana para quem gosta de pegar longas distâncias aí. Ah, e ponto positivo aqui, ó. Sim, com certeza. Ponto positivo, tudo ali, ó. Aqui quase já na é ponta na dos mão. Dedos. Mas assim, para quem já é off-roader raiz mesmo, gosta de andar na terra, o cara gosta de fazer os ajustes na mão. Ressaltando que a GT, tanto a GT quanto a Rally, o ajuste da suspensão dianteira é manual. Bom, então mais um ponto aí de diferença entre elas são os modos de pilotagem. Aqui a gente conta com 6 modos de pilotagem aí. Aqui são só 5. São só 5 por quê? Por quê? Mas por que são só 5? Tem uma justificativa. É justificativa, claro. Só tem 5 modos de pilotagem porque aqui não precisa do Off-Road Pro. Não precisa. Na verdade, o Off-Road Pro ele já vem setado ali com tudo desligado. Então ele está com ABS 100% desligado, com controle de tração 100% desligado. É Pro, igual disse o Pablo lá no vídeo da Triumph. Profissional. Inclusive, fica a dica aí, galera. Acessa lá o YouTube da Triumph do Brasil. Tem bastante conteúdo legal lá para vocês. Só continuando explicando a parte dos modos, né? Aqui tem 5, porque aqui não tem o Off-Road Pro. Só e isso. E aqui tem o Off-Road Pro. Porém, no Off-Road aqui você consegue desligar tudo também, né? E nós, amigos aí de casa, seguidores aqui,
apoiadores aqui do canal, eu andei no profissional. E eu também andei. Solta o vídeo pra galera aí. Solta o vídeo aí. Aqui também com a GT no modo off-road desligado, com controle de tração desligado e o ABS ligado. É, eu não tive, assim, não tive coragem de acelerar de verdade, mas deu um tá quê, aprendendo, né? Tá aprendendo. Tá tendo coragem para aprender. Tô tendo tem coragem. Técnica, tem um professor bom, então. Tá aprendendo. Bom, mas, gente, vale ressaltar também que eu não sou nenhuma iniciante que pegou a moto Big Trail e meti no off, né? Tá andando já tem bastante tempo. Eu já estou andando há um tempo, já passei por outras motos Big Trail e também eu fiz um curso. Por outras motos Trail, uma Big Trail, né, que foi... Isso, eu andei com a Desert, mas assim, um pequeno trecho, com a África. Andei com a BMW AGS 750. Assim, mas na Terra foi só com a África. Na Terra foi só com a África. E eu fiz um curso de CRF, que pra quem tá começando, pra pegar as manhas de frenagem, base, né? De você sentir a moto escorregando, dá uma baita base. Dá muita porque base. Olha, aqui naquele trecho lá, naquele circuito lá do abrigo 1500, a moto, eu senti a moto de lado. Tava assim, muito ó. Liso. Tava tem trecho aí? Liso. Tem trecho? Tem trecho, vou tem um trecho aí pra vocês. Tava muito liso. O meu dia escorregado de trazer muitas emoções. Mas isso vai fazer ela amadurecer bastante em cima da moto, com certeza. Não só em cima da moto, como dar confiança para ela fazer essas coisas em cima da moto. Hora que passar na lama, acelera, acelera. Não deixa a frente afundar. Tava muito liso e os pneus aqui, tanto aí quanto aqui, não são pneus não assim, são off-roader. Não, não é nada de off-road esse pneu. Não é nada. Esse pneu é street, é pneu de rua, de asfalto. Sim, mas nenhum dos dois. Esse aqui é um não, pouco mais dois. Voltado, não, mas nem, também nem tanto. Isso, cara. É pneu muito street. E pneu aqui, que não tem grip voltado... nenhum na terra. A dica é abaixar um pouquinho a libragem aqui para você conseguir andar num piso sem tanta aderência. Você abaixa um pouquinho a pressão dos pneus. Mas aí você tem que ter aquele calibradorzinho de mão, né? Para você poder subir depois a pressão isso. A hora que você pegar o asfalto de novo. Ou se você realmente gosta de fazer viagens e pegar fora de estrada, coloca um par de pneu misto aqui, que aí sim a diversão vai ficar muito legal. Que é o que, com certeza, se a gente tivesse essas duas motos, a gente faria. Com Primeira certeza. Coisa, o que você faria? Pneu. A rally é sua. Pneu, cara. Pneu. Primeira mexeria coisa. Em mais alguma coisa? Mais nada. Mais pneu nada. E talvez tiraria os suportes de bauletes. Tá, agora do fundo do seu coração, o que a galera vai cutucar a gente aí. É. O que a gente tá ganhando pra falar tudo isso aqui? Ó, também, ó. Não, a gente não tá ganhando nada.
E a gente tá falando do fundo do nosso coração, porque a gente ficou... que a gente realmente gostou das motos. A gente gostou muito. Chegando mais uma aí, ó. Aí, uma preta passando. O Tiger, gente. O Tiger 900. Ah, GT essa aí, não é? Eu acho que é a GT, é a GT, que é a preta. É, as rodas... Maravilhosa. Rodas raiadas, maravilhosa. Preta. Mais um ponto positivo. Porque eu encontrei duas Tiger 900 Rally, GT. Tá até, já tá, a Rally tá até na sua cabeça já. A Rally, ela não tá na minha cabeça, ela tá no meu coração. É, então. Assim como a GT também tá, porque foram ótimos então dias. Então vamos dar foco dela aqui no nosso comparativo. É, tem mais algum ponto de diferença entre elas? Ah, o principal. Qual? A altura. A altura a gente já falou, por conta da roda e da suspensão. Ah, mas a gente não grifou isso. Você falou quanto que a sua tem? Na minha chega até em 880 milímetros de altura do assento em relação ao solo. A minha chega até... É 840 ou 860? Você não estudou sua moto, menina? Não, eu não lembro. Gosta tanto da moto que nem sabe quanto tem em relação ao solo. Cara, que vergonha, hein? Oh, não vou cortar não, viu? Vai cortar sim. Vai ficar aqui, ó. Duas horas depois, quanto que é a altura do seu banco aí? Eu só queria confirmar, porque eu não queria falar besteira. Tá, então vai lá. 200... São 820 até no máximo 840. O quê? A altura em relação ao solo. 840 o quê? Milímetros. Ah, bom. Ou centímetros, imagina, não daria. Bom, aqui é muito mais baixa. Muito mais baixo. E aqui é muito mais alto. Então por que eu sou do time GT? Então, isso que eu quero saber. Você andou nas duas. Eu também andei nas duas. Andei nas duas. A minha 100% é essa aqui. 100%, por quê? Cara. Qual é o seu perfil? Eu tenho 1,84 de altura. Ah. Eu gosto, naturalmente, eu gosto de moto alta. E eu sou um fã do off-road. Você pilota há quantos anos? Nossa, desde 11 anos de idade. Tenho quase, sei lá, uns 28, 27 anos de idade. Tem tempo, hein? Tem muito tempo. Vou entregar Tem minha tempo. Idade, assim. Hã? Vou entregar minha idade, assim. É que eu comecei muito novo. Ah. Com 5 anos é que não foi, né? Mas enfim, Ricardo tem uma baita experiência, já pilotou diversos tipos de moto, é piloto aí de moto velocidade. Então, assim, obviamente ele vai preferir ficar com uma moto mais alta, porque ele já tem mais experiência. Mas agora eu... Deixa eu te interromper, ó. Não é questão apenas dela ser mais alta. É questão dela proporcionar versatilidade. Sim, mas eu, aqui também essa aqui raspou comigo embaixo. Então, com é você isso, não, mas é isso comigo que a raspou. Gente, é isso que a gente comentou. Ela raspou em que momento? Naquela parte das eólicas lá? É, raspou embaixo, tava subindo, tem vídeo aqui também. Ah, a hora que você tava subindo, eu não vi esse trecho. Mas você tava filmando, eu acho. Não tava, aquela hora eu não filmei, eu filmei na falei, descida. Raspou comigo raspou, embaixo. Realmente, mas comigo não raspou. Essa aqui não, essa em momento algum raspou nada embaixo. Essa eu rampei com ela nas curvas de níveis do canavial. Eu fiz o diabo 4 dessa moto. Mas com essa aqui também sobe bem. Também, só que... Essa moto me proporciona mais possibilidades para eu andar no off-road. Eu gosto muito de pegar, de viajar e pegar a estrada de terra. Sim. Então aqui me proporciona mais possibilidades. Aí já me limita um pouco. Que principalmente por conta das suas pernas. Por conta das minhas pernas. O suas conforto. Pernas vai ficar muito dobrada. Não é questão da perna ficar dobrada. É questão da altura dela, do motor em relação ao solo. A suspensão que dá essa dinâmica. Pra ela ser um pouco Sim. mais baixa, entendeu? A perna em relação à pedaleira, eu... Você achou ok? Acho que não, acho que é a mesma... Se eu não me engano, posso estar falando besteira, mas eu acho que não. É a mesma distância, eu sentado lá e eu sentado aqui. Se bem que a minha tá um pouquinho mais alto. Perna. Isso. Mas o que muda aí é por conta da suspensão, que é mais baixa, e da roda dianteira. E da suspensão traseira. E aí você consegue deixar a moto um pouco mais baixa. Agora, o assento em si... Você sentado e a sua curvatura da perna em relação à pedaleira é basicamente a mesma, não muda nada. Tá, então aí, galera que for procurar uma moto versátil, já tem um pouco de experiência e gosta do off-road... Vai se sentir muito bem aqui. Até quem não gosta do off-road, se tiver essa moto, vai dar uma riscadinha e vai começar a gostar, tenho certeza. Eu não vou falar nada, porque eu amo então, aqui. Eu tenho certeza, eu porque tá aqui o exemplo, você, cara. Eu amo. Então, o exemplo... Por que eu escolhi a GT? Primeiramente, por que eu escolhi a GT?
Porque eu estou aí iniciando no mundo de Big Trail. A minha experiência em relação à do Ricardo é muito menor. Eu comecei a pilotar motos altas recentemente. Por isso, o medo aí de vir... Ó. Oh. Se eu ficar aqui do lado dela, eu vou parecer um anão, uma anã. Olha isso. Olha o tamanho dessa moto. Ela é muito grande. Porém, eu pilotei ela também, viu? Então, assim, tamanho é documento? É vírgula. É vírgula. Eu também consegui aí pilotar ela. Mas... Ah, não vem desfazendo não, viu, não, Ricardo? Não, tô vendo Aí, a cara. Vai, não, vai tô vendo a minha curvatura da perna também. Aqui em relação à pedaleira. Bom, mas por quê? Voltando aqui, você me cortou. É que o seu banco tá um pouco mais baixo. É, ela tá bem baixa. Eu consigo ficar quase com os dois pés no chão. Dá meu banco bem tá bem de mais boa. Alto, né? Bem legal. E lembrando que, ó... A GT, ela tem o modelo Low. Não tem mais. É, não ela tem tinha. Mais. Mas tem. Não, tem só usada. Não tem zero. Usada, ué, mas bem. Tem, só não tem zero. Mulher difícil. Não, tem usada. Mas tem por aí. Inclusive, a mulher que eu encontrei, ela... Lá, ela é aqui de Campinas. A gente encontrou ela lá na Serra do Rio do Rastro. Casal super gente fina. Casal super gente boa. Ele tá com uma GS, quer converter e ela pegar uma 1300, porém ela tá muito será feliz. Será que ele já andou com a 900 aqui? Porque ele achou bem pesada dele, né? Ele tava reclamando. É, ele lá. Achou muito pesada dele a GS. Eu quase ofereci a Rally pra ele dar uma voltinha. É, porque é um cala-te-boca, né? É um cala-te-boca. É, eu já andei em todas as Big. Em qualquer pessoa que vier falar aí, vira um cala-te-boca. Anda, daí depois você tira suas conclusões. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui e fazer mais uma ressalva aqui em relação à altura das duas, né? Essa aqui, ela obviamente é mais baixa e ela tem o guidão mais baixo também. Eu acho que essa moto... Você ela... sentiu isso? Sim, ó, a curvatura do guidão. Essa moto, acho que ela foi configurada pra mulher andar. Esse guidão, ele tá mais baixo, ou seja, na hora que você fica em pé, fica mais na altura da mulher. Se você sobe muito o guidão... A mulher, por ser um pouco mais baixa que o homem, naturalmente, são poucas as mulheres que são mais altas, né? A gente tem a Amanda Pagliari lá, que é girafona. É uma exceção, ela é uma maior. Exceção. Ela andaria de boa aí na de rally, boa. Com os dois então, pés. Então, esse guidão aqui, ele tá um pouquinho mais baixo, aquele ali tá um pouquinho mais alto, e eu prefiro mais alto. E o bacana é que dá pra você regular, né? Sim, mas também falando aí de influencer e de mulher, a Vans Faria tinha uma GT, e sim. Agora ela está com uma rally. É, e ela é bem baixinha, ela tem chegou o que? Minha agora altura? A rally dela, né? Ela tem ó, o que? Minha altura? 1,63, eu acho. É, basicamente a mesma coisa, tem 1,61, mas assim, a rally, se você tiver um pouquinho mais de experiência, vai de rally. Se você tem um pouco menos experiência, eu acho que ela fez é o mulher... processo natural, né? É, isso. Por que que eu sou do time da GT? Por isso, é o processo. Você, ninguém começa grande, ninguém começa... Como diz você, ninguém começa do fim. Então a gente tem que começar. É, com certeza. Aqui me deu... Eu consegui enfrentar todos os desafios daquele dia lá que eu chorei, porque eu estava com a GT. Elas pesam mais de 220 quilos, abastecidas sim. Com gasolina, com óleo, fluidos de freio e tudo mais, arrefecimento. Bem mais de acho que uns 230 chega, né? Porque só de gasolina vai 20 vai litros. Vai 20 litros. Então, se você tem uma moto que você tem fácil acesso ao solo... Numa pendida que ela dá, é muito mais fácil de você segurar. Fácil. Agora, numa moto que é mais alta e seu pé tá longe do solo, a moto vai inclinar mais até que você alcance o solo. E por ela inclinar mais, aí vai ser difícil de você segurar o peso dela e provavelmente vai acabar tombando com a moto. É, porque dificilmente, se essa moto tombar, nem você segura, nem homem é segura. É difícil, não segura. É muito peso, ainda mais inclinada, é difícil, deitada. É muito peso, né? não tem como. Tem que ser forte, cara. É, tem que ser forte. Veredito final. Ah. Vamos lá, nota pra... Triumph Tiger 900 GT Aragon Edition. Tá, mas depois você vai pedir a nota dessa vou também? Vou pedir a nota dessa também, obviamente. Bom, eu gostei muito da GT. É. Muito mesmo. Porém, eu gosto muito do Fora de Estrada. Porém, ela foi também. Tá, nota. Ah, não, tem que fazer a justificativa. Nota. Iria de 9. 9, nossa. 9. E pra rally? Ah, 10. 10. Nem... 10. Bom, isso aí você tá baseando na experiência que você já teve, certo? Isso, na experiência que eu já tive, com 1,61m de altura, e pude pilotar as duas em diferentes... É. A gente pilotou em diferentes condições, a gente pude pilotar as duas em diferentes tipos de terreno, aqui eu não abusei muito, fui mais controlada,
E aqui eu enfrentei tudo que o Ricardo enfrentou, pedra. Ah, a gente passou um riozinho também, né? Aonde é que ela foi, essa foi também. De boa, não senti nenhum escorregão, foi extremamente tranquila. Bom. E você, qual a sua nota? Olha, aqui eu andei pouco. É, mas porque... eu vou no 7 aqui. Por quê? Ah, pra mim ela deixa a desejar em vários aspectos. Não é. Na verdade, a Tiger, desde quando existe a Tiger, que eu já andei nos outros modelos, as 800, com roda raiada não me agrada muito. Com roda de liga leve. Roda eu prefiro as motos com roda raiada porque eu gosto mais off-road. Eu fazia motocross, fazia trilha, então eu gosto de moto off-road. Então, assim, aqui eu vou no 7 e ali eu vou no 10. 10. 10. Então, hoje, se fosse para comprar uma moto Big Trail, com as motos que eu já andei, eu acho que eu já andei praticamente em todas, menos na Desert X, que eu não andei na terra ainda. É, anda quer dizer, pra... eu andei, você andou, mas anda andei, é, andei, é. Andei pouco com ela. Porém, aqui tem mais característica touring. Bom off-road. Isso, tem a característica touring, que eu consigo fazer viagens. A moto já está praticamente pronta. O banco é confortável. O banco é muito confortável. O banco é muito confortável. E, meu, é só colocar um par de pneu e lenha que eu vou conseguir viajar e pegar a estrada de terra. Então, e outra, né? Agora vamos pôr na ponta do lápis. A preço, R$72.990, cara. E aqui tá quanto? R$70.990. É, R$2.000. Na boa. Você não compra BMW, você não compra Honda, você não compra Ducati nesse valor. Uma moto que entrega tudo que as outras entregam e um pouco mais. É. Entendeu? É, um pouco mais. Assim, é igual a gente comentou, da Desert, ela é mais voltada pro off. Pro off. Off. Mas, ó, não tem protetor de não, carenagem. A moto vem mais crua, não, né? Tem. Aqui você... Aqui, então, é isso que eu tô falando. O ponto positivo da Triumph, da Tiger 900... É que ela já vem aí, meio que você comprou e pode sair rodando. Pronta, é uma moto extremamente premium, pronta, a moto tá pronta. Então você vai pagar 20 e poucos mil a menos e vai ter uma moto pronta, completa. Você vai gasta, sei lá, 10 pau de bauleta, compra os 4 bauletas. É, vai os fazer quatro, só não, isso. Desculpa, os 3 bauletas, se quer você dizer, for, os 2 bauletas e o top case. Se você for pegar aí um off-road, aconselhável aí colocar um pneu um pouco melhor. O que mais? E é isso, rapaziada. Paga IPVA, seguro e mete marcha. É verdade. Dá pra pagar, fazer tudo isso e ainda bobear, você não consegue comprar a moto da concorrência. Quando o nosso canal crescer, a gente vai ter a oportunidade de investir um pouco mais e ter o comparativo de todas as Big Trails. Foi 4.500 quilômetros andando. Cara, andando de verdade. Andando de verdade. Essas motos enfrentaram tudo. Tudo que possa imaginar. Dia a dia. Parabéns, viu, que você mandou ver, viu? Eu mandei bem demais. Mandou bem. Mas achei sabe que você por quê? Ia beijar o chão gostoso. Por que que você... Tava difícil, tava difícil. Tem um hashtag Team Mariana aqui. Tava difícil, o rolê tava difícil. O rolê tava difícil, gente. Lá em Urubici tava difícil, não tava fácil. Até cara mais experiente, você viu, o pessoal lá caiu. Os nossos amigos lá que a gente conheceu no Rio do Rastro. Ah, verdade, verdade. O da entendeu? Moça com a GT cara, e o cara fácil. Com a BMW. Eles tava caíram. Difícil, não tava um rolê fácil e você mandou ver. Teve calma, chorou, mas teve calma e fez acontecer. Mas o chorar é proposital, que é pra aliviar. Então eu vou chamar a galera aí pra assistir o vídeo da viagem. Isso, porque o vídeo da viagem ficou maravilhoso e vocês vão poder sentir um pouquinho, só um pouquinho, do que a gente viveu, que foi sensacional. Vem pra cá. É pra cá ou pra... Agora escolhe a moto. Vai pro lado da moto que você escolhe. Não é justo. Vai lá. Que moto você escolhe? Se vai. Fosse hoje... Agora. Vai. Vamos? O comparativo é isso. Tem que ter uma... Não pode tem ser aqueles comparativos que você fala e não fala nada. Igual, e não fala nada. Tem que ter. Vai lá. Qual que você escolhe? Bom, como eu já andei muito ali na GT... Não, que você seja sincera, hein? Eu tô sendo sincera. Então vai. Passa direto e reto. Não, sem lenga-lenga. Você é muito lenga-lenga. Não, mas eu tenho que falar. Eu gosto de falar. Meu Deus do céu. Ó, como eu andei muito ali e o meu grau de experiência tá subindo um pouco mais e eu gosto mais do off-road e gostaria muito de ter mais contato e ter mais tempo, poder aprender mais na pegada bruta mesmo, não é no offzinho então vai, andando de boa. Qual? Se fosse hoje, agora. Pra mim escolher falar qual moto tô indo fazer o check lá, que você deveria fazer lá na Triumph. Tá, vamos falar, ô Vini, Thiago, Michael, dá uma força aí pra gente. Nossa, eu vou chorar hoje, a hora que eu vou levar essas motos. Vai, escolhe, vamos. Eu ficaria com a Rally. 2-0 pra Rally. Não, mas a gente não tá desmerecendo não, da não GT. Não, tá. Se você é mais baixinho, tá começando, quer a moto Big Trail GT. Pra iniciante, vai na GT que você não vai se arrepender. GT.
Agora, se você já é um cara que curte Big Trail, gosta de viajar, tem experiência com moto, vem na Rally que você vai ser muito feliz. Vai pagar uma grana gigante a menos aí do que as motos da concorrente. Sim. Não é fazendo jabá para ninguém, porque a gente não precisa disso. Mas faz o test ride, simples. Vai em todas as marcas, faz o test ride em todas as motos. E aí você vai ter a capacidade de discernir entre uma e outra. Beleza? O meu voto aqui para Triumph Aragon Rally. 900 Rally. Fantástica, moto apaixonado. E espero ter ela na minha garagem daqui a um tempo. É, o meu voto também vai para a Rally por esses aspectos, mas se fosse a Mariana de um tempo atrás, mais receosa, com menos experiência... Um tempo atrás, tipo duas semanas? Assim. Não, mais atrás mesmo. É, no Festival Interlagos eu tentei Sim. andar com a Desert e outra vez em cima você da moto. Você tentou andar com essa aqui também? Não, não tentei com andar. Com essa aqui, com a Tiger, você subiu com nela? Com a Rally Pro. Não com a Rally Pro, não é a Aragon Edition, é com a Rally Pro. A Rally Pro. Eu tentei andar e a hora. Mas também, deixa eu me defender aqui, porque eu tava de macacão de couro. Ah, sim. Então, o que parece não, que. Não, mas a sua experiência era muito inferior em relação a muito hoje. Inferior. Aí eu tentei andar com ela, não consegui, não me senti confiante, não fui. E isso no circuito lá no autódromo de Interlagos. Já na Desert, eu tentei andar com ela no circuitinho que eles montaram no off. Tava difícil. E eu não também foi. Não fui. Eu montei em cima da moto, a moto muito pesada, não me dava pé. Assim como é ela, que é o mesmo tamanho. Porém, olha pra você ver, a Mariana de um tempo atrás, ela não iria com a Rally. A Mariana de um tempo atrás, ela se sentiria muito feliz aqui com a GT. Ia conseguir Sim. andar, ia te acompanhar aqui. Porém, aqui eu me senti mais confiante. Porém, como eu já estou com a confiança exalando aqui... É hora de dar um passo a mais e eu iria aqui de Rally. Bom, rapaziada, então é isso. É, tá bem, acho que tá bem nítido aí a diferença das duas motos. Para que é essa e para que é aquela? Tem público para as duas. Eu acho que, obviamente, de acordo com as métricas da própria fábrica, a Rally vende mais. É, o público ali é um pouco mais limitado, mas é uma excelente né? opção. E obrigado por você que assistiu até aqui. Comparativo entre casal, né? A gente tá as treta braba aqui. Como que é? Mas a minha moto ganhou. Obrigado. Acho que tá desdenhando dela. Minha moto ganhou. Não, não tô dizendo. Faz as considerações finais aí. Considerações vambora. Finais. Agradecer a Triumph do Brasil por ter proporcionado todos esses dias incríveis. Porque essa foi taxada como a minha viagem dos sonhos. Foi. E acredito que a sua também. Também. A gente pegou vários... dias de tudo tipo que vocês possam imaginar, sol, chuva, calor, frio, as motos saíram super bem, a gente saiu muito bem também, parabéns, a gente foi top demais. Voltamos vivo inteiro. Voltamos vivo inteiro, sem nenhuma queda, as motos estão aqui intactas, então muito obrigado, Triumph, por ter confiado essas belezinhas. Como que falaram pra gente? Os nossos... xodózinhos. Xodózinho. O pessoal lá da Triumph falou, curtam os nossos xodózinhos. É, xodó mesmo. Porque essas motos aqui, não é à toa que tanto que vende, né? Nossa ela senhora. Bate nas maiores, né? Bate. Acho que é a segunda mais vendida, né, das Big Trails? Se eu não me engano, é. É a segunda mais vendida. Acho que a primeira confirmar. É a GS1250. Isso, né? A GS1250. A Tiger, se eu não me engano, tá em segundo lugar. Vamos pesquisar e a gente vai colocar aqui para informar então, vocês aí. Então vamos despedir pra galera e vamos embora que a gente tá com o horário contado. Então se você não é inscrito... Se inscreva no canal, curta, comenta, compartilha. Manda pro amigo, pro cara aí que quer comprar uma motoca pra sair aí sendo feliz. E até o próximo. Até.